bem com vocês? Então, hoje estou aqui para mostrar para vocês um quebra-cabeça dos personagens preferidos que eu gosto. E aí, qual é? Vamos lá. Scooby-Doo! Eita, é bom, Scooby-Doo. Assistia muito Scooby-Doo, filha. Cadê? Vamos ver. Olha, tá aí. Então, vamos lá. Vamos fazer. Vamos fazer esse quebra-cabeça virar o desenho. Tu vai saber, filha? Vou. É só a dificuldade da cola. A cola não sai. Tá. Ajuda a mamãe, vai. Ajuda. Vou. Que a cola não saiu. Tem uns contratempos aqui, né, filha? Do cola vídeo, aqui, né? É porque você tá fraquinha, filha. Você já comeu. Eita. Né? Vamos lá, vai ser aí, é? Tem certeza? Tenho. É, então tá. E aí? Isso aí, cadê? Aqui, vamos ver. De? Olha, quem é essa, hein? A tem Daphne. Que colar, tem que colar. Vai colocando, é? Vai colocando. Essa é a? Daphne. A Daphne. Tá certo? Vamos olhar, pessoal. Olha aí, olha. Já parece tá... que é o quadrinho. E é. Oh. Aqui é o... Não, ainda temos a parte. É o quebra-cabecinha, né, filha? Uhum. Vamos lá ver aqui as outras figurinhas, aqui. Ó. E aí, cola. Opa, acho que achei outra personagem. E é? Só que, se não me engano, é a Velma. Será que você vai conseguir fazer tudinho? Ah. É? Vou conseguir, né? É isso aí? É outra coisa. Também com a ajuda da mamãe fica fácil. Mas é que ela tá pegando aqui, ó. É que eu tô dando pra ela pra colar. Ah, mas era pra você procurar. Tem que procurar, filha. Não, só tem pouca peça. É, você tá enrolando o papai. É. Esse quebra-cabeça dela, ela aproveitou pra pegar mais fácil. Olha lá, pessoal. Não, não. Tá... Depois que tirou foi o pai. Tá terminando, né, filha? Aqui é a boca do escuro. Esse quebra-cabeça foi muito fácil. Nada não, a gente vai fazer um bem difícil pra ver se ela vai conseguir. É, papai? É. Vamos fazer um bem difícil. Tá tudo fácil, tá tudo fácil aí. Mamãe ali, do lado, fazendo as coisas ficar fácil pra ela. Não, é a cola. A cola não tem como. Aqui. Nada não. Próximo, vocês vão ver, gente. Eu vou fazer um difícil e ela vai fazer sozinha. Eu quero ver se ela vai conseguir. Não vai ter ajuda dos universitários, não. Universitários? Como é? Papai e mamãe. É, universitário é quem ajuda. Chama-se ajuda dos universitários. E aí, filha? Falta pouco. Falta só, né? Aí. Só falta esse aqui. Olha como tá ficando, pessoal. Legal, olha. Como é o nome dela? Velma. Só falta o rosto da Velma. A Velma, né? A Velma. Olha. Mostra aí pro pessoal como ficou. Não colou ainda. Eita, olha. Ficou legal. A Daphne, o Scooby. Sim. O Salsicha, a Velma e o Fred. Olha. É. Lindo. Cadê as palmas? Eita. Então tá. Dá like, inscreve no canal. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!